Olá família, tudo bem com vocês? A dica de hoje, ela só usa 3 ingredientes, não usa fogão, sem forno e feita em minutos. É uma dica especial e tão deliciosa que eu não consigo parar de comer. Vamos junto aprender essa super dica do família. Peguei no meu liquidificador e estou colocando biscoito de coco, 300 gramas. E vamos estar triturando no liquidificador esse biscoito até virar uma farofinha, do jeito que vocês estão vendo aí. Agora em uma vasilha, peguei essa farofa de biscoito que fizemos, coloquei toda ela na vasilha. Vamos acrescentar agora leite condensado. E vai ser a quantidade de acordo com o ponto da massinha que vamos fazer aí. Eu fui colocando aos poucos. Coloquei primeiro 3 colheres. A gente vai misturar e você vai adicionando aos poucos. Eu não utilizei a caixinha inteira. A gente usou cerca de 3 quartos aqui. Eu fui adicionando até chegar no ponto que a gente queria a nossa massinha aí de biscoito com leite condensado. Olha aí, esse é o ponto. Ela fica bem firme, molhadinha e bem firminha. Quando tiver nesse ponto aí, nós vamos fazer umas bolinhas. Você pega cerca de 1 colher e faz uma bolinha na sua mão aí, ok? E vai fazendo aí que vocês vão ver que vai render bastante essa receitinha. Olha só, fiz aqui as minhas bolinhas e para ficar mais firme, vou levar no freezer por 40 minutinhos. E esse aí é um opcional, mas aquele opcional que dá todo o toque. Peguei chocolate, derreti o chocolate, passei no chocolate e depois no coco ralado. E aí você tem liberdade de fazer como você quiser. Às vezes você quer passar no granulado, ao invés no coco. Às vezes você quer só no chocolate. Às vezes você não quer nem no chocolate, nem no coco. Fica ao seu critério como que você vai fazer. Dessa maneira aqui, ficou delicioso. Pessoal, isso com um cafezinho fica um espetáculo. Então aproveite essa dica aí, fácil, barata e muito prática do Família Boa de Boca. Espero que vocês gostem, depois conta pra gente como que ficou de vocês aí. Um forte abraço, lembrando sempre, nós sonhamos, mas é Deus que realiza. Um grande beijo, tchau!